para provar que o nosso Deus tem poder. Com paciência, tudo isso vai passar. Mas por enquanto é preciso se cuidar. Vamos fazer o isolamento social. Ficar em casa é a melhor solução. Vai passar, vai passar. Maior é Deus e ninguém pode negar. Vai passar, eu vou ver. Para provar que o nosso Deus tem poder. Se tem saudade, use o seu celular. Não custa nada fazer uma ligação. Se for sair, nunca deixe de usar. A sua máscara é uma obrigação. Vai passar, vai passar. Maior é Deus e ninguém pode negar. Vai passar, eu vou ver. Para provar que o nosso Deus tem poder. Pense naqueles que não tiveram saída. Coronavírus veio roubar sua vida. Somente Deus pode dar a solução. Use a máscara, lave bem as suas mãos. Vai passar, vai passar. Maior é Deus e ninguém pode negar. Vai passar, eu vou ver. Para provar que o nosso Deus tem poder. Vai passar, vai passar. Maior é Deus e ninguém pode negar. Vai passar, eu vou ver. Para provar que o nosso Deus tem poder. Rapaz, mas que coisa boa, né? A gente já começar o vídeo de hoje com música, muita música, né? Aqui no teclado, aqui. E essa figura especial e muito mais especial ainda para esse canal. Nós estamos fazendo nosso especial de 2 mil inscritos, né? Aliás, já somos mais de 2.500 inscritos no canal Maestro Produções. É algo que eu quero agradecer muito a vocês, né? E hoje, para mim, um dos vídeos mais importantes desse canal, porque eu estou trazendo a pessoa que é o meu pai, José Ferreira, que é conhecido no mercado da música como o Duzinho, certo? Que veio do movimento da Jovem Guarda, né? Fez muitas participações importantes nos movimentos musicais da cidade de Fortaleza, aqui do Ceará, e tocamos juntos, né? Durante muitos anos, fizemos várias apresentações, eventos, serestas, né, tocando ao vivo, acompanhamos muitos cantores, né, e eu sou muito grato porque meu pai, Duzinho, foi minha escola, certo? Para dizer, o Cleiton hoje tá na faculdade de música, regiu coral, né, passou em prova em São Paulo agora, tal, mas a minha escola começou aqui, certo? Acho que um filho deve ser grato ao que o seu pai, certo, fez em ensinar uma profissão e ter o apoio, certo? Porque a gente sabe que é difícil a caminhada na música, né? Muitos desistem por não ter apoio da família, né? Mas graças a Deus eu tive essa força. Eu quero muito agradecer meu pai. Agora vamos falar sobre essa música que você compôs, né? Eu aprecio muito seu trabalho como compositor, viu, Duzinho? Nós já gravamos CD e tal, né? Como é que foi essa história de fazer, né? Nós estamos em plena pandemia do coronavírus no Brasil, infelizmente. Como foi que surgiu a ideia de fazer essa música que nós acabamos de tocar? É o seguinte, essa música, ela foi uma inspiração não pelo vírus em si, mas porque eu sou um sobrevivente
da gripe asiática que atacou o Brasil nos anos 60. Então, eu era criança e quase, se não fosse pela minha família cuidar muito, só de criança só tinha eu, cuidaram com todo carinho, conseguiram o medicamento para mim de uma pessoa que era de outro país, que trouxe para cá, para o Brasil, e trouxe exclusivamente para mim. E eu tomei 3 doses, mas com tudo isso eu passei 90 dias para andar normal, para conseguir andar normal. Você lembra de muitas vítimas nesse tempo? Muitas vítimas. O Brasil teve aí milhões de vítimas. Muita criança. Aqui no meu bairro, no Montese, geralmente não tinha um dia para não passar 5, 6 enterros de criança entre meses a 12 anos. Os amigos do canal, a gente estudou muito sobre pandemias passadas, né? Agora a mídia ela tem falado muito sobre a gripe espanhola, né, que foi no começo do século, 1918 mais ou menos, no final da Primeira Guerra Mundial. Também estudamos um pouco sobre a peste negra, né, causada por uma bactéria, mas muito pouco foi falado sobre a gripe asiática, né, que foi realmente no final da década de 50 e no Para 60. começo da década de 60, e foi duas ondas, por isso que entrou na década de 60, porque foi duas ondas e aconteceu realmente que foi um ciclo onde morreram mais de 2 milhões de pessoas. A vacina veio e depois, acredito, em 68, esse vírus ele foi extinto. Ele está em alguns laboratórios ainda no Brasil, né? Mas nós estamos aqui tocando essa música para mostrar que é possível a gente se prevenir, não é isso, É. Duduzinho? Primeiramente, como você vê na letra, que eu primeiro eu peço o apoio de Deus e segundo, a conscientização de cada um. Por quê? Se você usa sua máscara, você sai com seu álcool gel e você faz o seu isolamento, não é que seja uma coisa, não vou pegar. Mas é mais difícil, né? A prevenção. É diminuir a probabilidade É, da de pegar o pessoa vírus, ser é. infectada pelo vírus, né? Então, eu digo para os meus amigos do meu país que, por favor, se previna, porque não tem remédio. Todo mundo sabe que não tem vacina, não tem remédio. Qual o remédio? É a prevenção, usar sua máscara quando você sair. Se você não precisa sair, não saia, fique em casa Evitar aglomeração, com uma né? televisão de todo dia, fique em casa. E lembrar também para vocês que as músicas que nós vamos fazer, vocês podem fazer o download, baixar para o seu pendrive ou escutar direto pelo programa Sua Música, certo? Que você vai lá, clica e fica assistindo também o áudio das músicas que nós estamos fazendo aqui, certo? Outra coisa também que eu devo lembrar é que você vai estar vendo aí no seu cantinho da tela um QR Code, certo? Que ele é do sistema PicPay, né? Para que você possa também colaborar com o canal, se você quiser. A PicPay, ela está fazendo uma promoção, uma parceria, né? Que é através de códigos. O código que vai estar aparecendo aqui na tela agora, você pode estar colocando, certo? E se você instalar o programa, certo? E fazer qualquer compra, qualquer depósito, pode quiser colaborar com o canal e tal, a PicPay vai estar mandando R$ 10 para você de bônus, tá bom? Então, é uma boa, né? Você pode estar ajudando, colaborando também com as pessoas que vêm para cá gravar, certo? Isso é muito importante para que a gente possa continuar mantendo esse trabalho. Hein, Cleito? E mesmo com essa pandemia, a violência no Brasil é crescente. A violência do Brasil não dá tréguas. Então, eu fiz essa música que nós vamos passar agora, falando justamente onde é que está a nossa paz. Essa paz que a gente gostaria de ter,
de sair de casa sem saber se volta, porque a preocupação é muito grande, a marginalidade não dá tréguas nem num período de pandemia. Então, a gente vai soltar essa música para que você veja. A gente tenta, né? A gente tenta. Como é o nome dessa música? É Corrente de Paz, né? Corrente de Paz. Certo, certo. Então vamos lá, vamos fazer essa música agora. Bora. Essa coisa tão falada em rádio e televisão. O que houve com aquele amor antigo, onde o irmão era um amigo e um amigo era o irmão? O que houve com a lei do meu país? Se você sabe, me diz, pois eu preciso saber. Quero voar nas asas da liberdade, andar na minha cidade sem ter medo de morrer. Vamos juntar alegria, amor e paz, violência nunca mais. Pra que armas, meu irmão? Ter um sorriso é tempo de ser feliz. Nessa corrente de paz, vamos todos dar as mãos. Você sabe, me diz, pois eu preciso saber. Quero voar nas asas da liberdade, andar na minha cidade sem ter medo de morrer. Vamos juntar alegria, amor e paz, violência nunca mais. Pra que armas, meu irmão? Dê um sorriso, é tempo de ser feliz. Nessa corrente de paz, vamos todos dar as mãos. Vamos juntar alegria, amor e paz, violência nunca mais. Pra que armas, meu irmão? Dê um sorriso, é tempo de ser feliz. Nessa corrente de paz, vamos todos dar as mãos. Então, pra gente não falar só de coisa ruim, vamos tocar um forró romântico, um forró do apaixonado, né? Que gosta de uma pessoa amada. Essa música é para você saber. Pessoa amada, tá para lá, houve um probleminha, mas você fica sabendo que nunca é tarde para se dar amor. Mas não é tarde mesmo. Nunca é tarde para se dar amor. É. Bora lá. Pra se dar amor, nunca é tarde pra tirar alguém da solidão. Você é o remédio pra curar a minha dor, e queima feito brasa dentro do meu coração. Pra ser feliz, só queria te falar dessa paixão. Quando você chegar, eu prometo te amar loucamente. Guardei pra ti um cantinho especial no coração. Se você me aceitar, nos meus braços vai ficar para sempre.
tarde pra se dar amor. Nunca é tarde pra tirar alguém da solidão. Você é o remédio pra curar a minha dor, e queima feito brasa dentro do meu coração. Pra ser feliz, só queria te falar dessa paixão. E quando você chegar, eu prometo te amar loucamente. Nasci pra ti um cantinho especial no coração. Se você me aceitar, nos meus braços vai ficar para sempre. Guardei pra ti um cantinho especial no coração. Se você me aceitar, os meus braços vai ficar para sempre. Olha, eu quero agradecer muito, certo? Esse é um vídeo que poderia ser até preparado no Dia dos Pais, certo? Mas como todo dia é um dia de homenagear um grande pai, né? Sou muito agradecido pela pessoa que eu tenho me tornado, né? Pela educação que você me deu, certo? Sou muito agradecido por isso. E eu queria que, em honra aí às pessoas que estão assistindo o nosso trabalho, o que você pode dizer como uma mensagem de agradecimento, né? Porque a gente, Duzinho tem história, viu? A gente Duzinho tem que ser otimista, porque foram algumas noites de sono, alguns perrengues, algumas dificuldades, para que meus meninos, que são dois, o Cleiton é maestro, e o outro, meu filho Cleiton, é analista de sistema. Então, eu tenho muita felicidade de não ter perdido as minhas noites de sono em vão. Hoje eu tenho o prazer de ver que eles são os caras preparados como cidadão e como homens. Então, só tenho que agradecer a Deus e a vocês por estar nos assistindo, nos dando esse apoio. E pode clicar no nosso canal. Inscreva-se no canal, certa a sua posse. Olha lá o QR Code, né? Não custa nada você levar a câmera até lá, entendeu? Fazer a sua contribuição. E a PicPay vai estar te dando R$10 aí, entendeu? Já pensou? E outra coisa, se você for de São Paulo, tá lá recarregando o bilhete único, aí ele vai estar também te dando desconto. Então, várias coisas que você vai comprar no dia a dia, certo? Você vai, vai cortar o cabelo, você vai dando desconto. Você não vai perder nada em estar instalando o PicPay no seu celular, por Android, iOS, né? Você que sabe. Então, a gente agradece demais, certo? Inscreva-se se você ainda não é inscrito, tá chegando agora, tava rodando aí, no YouTube, tô na Costa TV e tal. Dê seu like na Costa TV que você vai estar ganhando dinheiro também com essa interação junto com a gente, né? Porque o nosso like também tá valendo, certo? Então, muito obrigado a sua audiência, muito obrigado por estar fazendo parte dessa família, né? E já que nós já somos mais de 2.500 inscritos no YouTube, né? Então, vamos lá correr para até chegar em 3 mil, né? Vamos bater essa meta aí até o final do ano, tá legal? Então, eu conto com você. E nós vamos pedir também que você faça a sua parte. O Brasil, nesse momento, nesse dia que nós estamos gravando esse vídeo, ele está passando por uma abertura econômica. Por exemplo, os bares em Fortaleza, restaurantes, eles vão estar abrindo amanhã. Nós que somos os músicos, nós fomos os primeiros a parar, certo? E nós vamos ser os últimos a retornar às nossas atividades. Por isso que é tão importante, num momento como esse, que a arte ela receba apoio, né? Que os governos, eles façam editais de cultura, né? Que apoiem essas pessoas que estão tocando, né? Que estão fazendo
lives, certo? Para conhecer, divulgar os seus trabalhos. Então depende muito também de que você que está aí do outro lado continue assistindo, continue curtindo, comentando, compartilhando com os seus amigos, certo? Isso é muito importante para continuar mantendo o nosso trabalho, né, Duzinho? Com certeza. E outra, queria mandar um abraço especial para os nossos amigos em todos os estados em que nós atuamos como músicos, se quer fazendo shows, se quer acompanhando cantores, né? Verdade, verdade. Tem muitos amigos nesse Brasilzão. Um abraço especial que ninguém pode especificar ninguém, porque é muita gente. É, Graças realmente a Deus, é foi muita muitos gente. anos juntos É. tocando, Nesses viajando pelo estados do Brasil. Nordeste, a gente conhece tudo fazendo nosso trabalho, graças a Deus. Exatamente. Aos músicos também que subiram no palco junto conosco, né? Baterista, guitarrista, sanfoneiro. Não, recebam o nosso abraço. Ah, já tocou com a gente? Ah, já viu a gente tocando em algum lugar, né? Pode deixar aqui seu comentário, entendeu? A gente vai ter o prazer também de conversar com você nessa interação. Então, gente, beijo, tchau e se cuidem, viu? Vamos Obrigadão, viu, pedir gente? muita proteção também para vocês. Tchau, tchau. Deus que abençoe todo Deus mundo. que abençoe vocês.